a respeito do fim do uso dos termos pai e mãe dentro do Sistema Único de Saúde no Brasil, é o tema que iremos falar neste vídeo. Agora, nós não podemos descuidar de milhões e milhões de jovens brasileiras que têm e que acalantam o sonho de ser mãe. O assunto veio à tona novamente, uma vez que os ministros do STF voltaram a colocar essa pauta em discussão. Como vocês já sabem, há algum tempo, o PT fez um pedido para o Ministério da Saúde que substituísse os termos pai e mãe por termos que não fossem ofensivos às pessoas trans. O Ministério da Saúde acatou o pedido do PT e substituiu os termos mãe por parturiente e pai por responsável legal. Mas a preocupação dos ministros do STF em trazer à tona esse tema novamente é porque em uma futura troca na administração, na presidência, no comando do Ministério da Saúde, esses novos termos que estão substituindo o termo pai e mãe possam cair em desuso e voltarmos a usar o termo pai e mãe. Porém, o tema foi arquivado porque não chegaram em um acordo. Um outro assunto que quero abordar neste vídeo é a respeito de uma campanha que alguns ícones da direita estão fazendo em todo o Brasil para que os eleitores nessa eleição não votem em candidatos a vereador e prefeito do PSD. Eu trago aqui um comentário pessoal a respeito desse assunto. Concordo com os fins, a finalidade dessa campanha, ela está ocorrendo pelo descontentamento da direita com a omissão por parte do presidente do PSD em permitir que os seus parlamentares assinem o processo de impeachment daquele ministro. Diante dessa situação, ocorre algo que, convenhamos, injustiças estão sendo cometidas, uma vez que, principalmente em cidades pequenas, aqueles que se interessam em candidatar não têm muitas opções, não está disponível em todos os municípios, todos os partidos, como acontece em municípios maiores. Existem muitos municípios brasileiros em que as coligações são bastante bizarras, comprovando que, de fato, não há um posicionamento ideológico tão forte no município que justifique prejudicar candidatos que nada têm a ver com essa decisão ou essa omissão do presidente do PSD. Então, está aqui a minha opinião a respeito desse assunto. De minha parte, nessa página, eu não abraço a causa, o movimento contra esses candidatos a vereadores, porque nós estamos, ou nós estaríamos, prejudicando muitas pessoas com bons projetos, com boa intenção, e que nada tem a ver com a decisão lá de cima do partido. Essas pessoas merecem sim terem as suas propostas ouvidas, merecem sim ser julgadas pelo seu caráter, pelo seu histórico, pela sua capacidade, e não serem punidas por algo que muitas delas nem têm ideia de que está acontecendo.